anos. Capítulo 7. E nós vamos ler do verso 17 ao verso 20. Neste caso, ou melhor, vamos começar a ler o verso 16. Ora, se faço o que não quero, consinto com a lei que é boa. Neste caso, quem faz isto já não sou eu, mas o pecado que habita em mim. Porque eu sei que em mim, isto é, na minha carne, não habita bem nenhum. Pois o querer o bem está em mim, não porém o efetuá-lo. Porque não faço o bem que prefiro, mas o mal que não quero, esse faço. Mas se eu faço o que não quero, já não sou eu quem faz, e sim o pecado que habita em mim. Então, ao querer fazer o bem, encontro a lei de que o mal reside em mim. Podem sentar-se. Quantos não estavam aqui ontem à noite? Certo. Então vocês todos vão ter que pegar a fita de ontem à noite para ouvirem, ouvirem e se contextualizarem em relação ao que a gente está falando aqui. Ontem eu falei um pouco sobre a situação da família hoje e sobre as coisas que nos acontecem em função de realidades maltratadas, mal trabalhadas na vida em família. Foi uma introdução, mas na qual nós falamos bastante sobre as implicações e as consequências da culpa e da dor que não foram devidamente processadas, liberadas, perdoadas dentro de nós. Hoje à noite eu quero falar sobre de onde vêm os nossos males e dores em família. Está uma noite quente e eu vou pedir para ver se a gente consegue abrir um pouco mais até as janelas para refrescar aqui dentro. Também vou pedir aos pais com filhinhos pequenos para tentarem ficar com eles em lugares assim mais ventilados, onde eles não se exasperem, e se se exasperarem possam, numa saída rápida, já ajudar seus filhos. Então hoje eu quero falar sobre de onde vêm os nossos males e dores em família. Nós vimos ontem que nossos males e dores em família vêm de fontes múltiplas. Hoje eu queria, de uma maneira um pouco mais pedagógica, tentar identificar essas fontes. A primeira dessas fontes, que eu chamaria de fonte básica, tem a ver com esse texto de Romanos 7 que a gente leu. Aqui, o apóstolo Paulo faz uma identificação de quem ele é, faz autoanálise. Muita gente acha que ele está se referindo a um tempo anterior na sua vida. Eu vejo muita gente afirmando que Paulo está aqui falando sobre o período anterior à sua conversão, entendendo que depois da conversão dele, ele já não viveria mais tais conflitos. E eu pergunto a essas pessoas se foi isso que aconteceu com elas, depois que elas se converteram. Se elas conseguiram harmonizar de tal maneira o seu ser interior que passaram a fazer 100% apenas o bem que queriam e passaram a rejeitar 100% o mal que não querem praticar. E só os absolutamente hipócritas ou auto-enganados podem responder afirmativamente a isso. Eu, pelo menos, mesmo depois de ter me convertido, continuo a eventualmente descobrir que o mal que eu não queria fazer eu fiz, que o bem que eu tinha uma vontade enorme de realizar numa determinada área, eu não tive força para consumá-lo. Paulo não está aqui falando do passado, ele está falando é do presente. E ele dá um grito um pouco mais adiante, no fim dessa descrição, quando ele diz: desventurado o homem que eu sou.
Não é o homem que ele foi, é o que ele é. Ele olha para si mesmo, faz uma leitura de si crua, pura e simples, sem as adesões da graça, do perdão de Deus, da justificação que a gente tem em Cristo Jesus, mas de maneira absolutamente livre de qualquer desses componentes, ele olha para si e diz: eu identifico essa rachadura básica dentro de mim, eu sou um esquizofrênico. É o que Paulo está dizendo aqui. O bem que eu quero fazer eu não faço, o mal que eu não quero fazer, se eu faço eu estou rachado. Eu tenho uma fissura essencial no meu ser. E não só ele tinha, mas eu e você carregamos isso dentro de nós. Os processos de esquizofrenia acentuados, perceptíveis, que diferenciam um ser humano do outro na sociedade, são apenas a exacerbação dessa rachadura, é o alargamento dessa brecha, que faz com que a pessoa já não consiga mais nem dizer isso de si mesma. Ou seja, o bem que eu quero fazer eu não faço, o mal que eu não quero fazer, esse eu faço. Enquanto você consegue olhar para si e fazer essa leitura, você está doente ou enfermamente sadio. Porque você tem o privilégio de se perceber assim. O duro é quando a gente exacerba já essa divisão, essa esquizofrenia, que não tem mais nem chance de que um lado enxergue o outro. E a gente duplica radicalmente a nossa própria experiência interior. Daí, eu ter ficado chocado quando eu vi, há uns 7 anos atrás, o Dr. Dobson, nos Estados Unidos, entrevistando numa televisão à noite, um homem que iria ser executado no dia seguinte, o Ted Bundy, que matou mais de 23 pessoas. E ele era advogado, respeitado, bom cidadão, os amigos o amavam, as namoradas não tinham absolutamente nada de extraordinário acrescentar acerca dele, uma pessoa absolutamente dentro da média, em alguns aspectos até acima da média, sendo capaz de gestos extremamente generosos. As pessoas só não sabiam o que ele era capaz de fazer na sombra. À noite, depois que deixava a namorada em casa, como ele ia aos parques, ele assaltava mulheres, e no início só as estuprava, mas depois que num erro, no estupro, na tentativa de controlar a mulher, ele a enforcou e a matou, ele desenvolveu um prazer mórbido em fazer aquilo. E aí matou mais 22 mulheres, sendo que a última foi uma garotinha de 7 a 8 anos de idade que ele pegou num parque de diversões. Mas a vida dele, paralela, continuou a mesma. Quando os pais e os amigos souberam que ele era aquele serial killer que estava ali matando todo mundo, entraram em pânico. Essa rachadura cresceu e ele já não conseguia mais fazer a leitura, ela já não voltava-se mais sobre si mesmo. Ele podia viver, as duas bandas de si mesmo não se tocavam, não se interpenetravam mais, já não se comunicavam. E daí é que vem a dor básica da vida da gente, tanto como indivíduos, como também em família, relacionamento conjugal com os filhos. A gente descobre todos os dias, com enorme frequência, que a gente diz o que não queria dizer, que a gente fala o que a gente não pensa, que a gente verbaliza o que a gente não sente, que às vezes a gente realiza contra o outro coisas que a gente não gostaria jamais de ter realizado, elas aconteceram por causa dessa coisa estranha que pula, pula, pula de dentro de nós. Às vezes de maneira súbita, estranha mesmo. Essa é uma fonte básica.
Quando você estiver pensando na sua relação familiar, nos níveis os mais diversos, e nas coisas que às vezes você faz, que você diz, que magoam, que machucam, saiba que por mais que a gente desenvolva teorias de temperamento e disso tudo, lá no fundo, o que subjaz aí na base, no fundamento dessa situação toda, é essa rachadura primitiva que eu e você trazemos dentro de nós, que é resultado do pecado que habita em mim. É pecado. O pecado rachou a gente na essência. Essa fissura está aí. Segundo lugar, uma outra fonte, que eu chamaria aqui de fontes secundárias, são as seguintes. A primeira é a lei. A lei, ela tem o poder de exacerbar a nossa fraqueza e elevar a demanda comportamental na gente, o que gera mais culpa ainda. E casamento já começa com lei, não é? É um pacto legal. E anteontem eu estava conversando com uma pessoa que me narrava um problema de um amigo comum que se envolveu com uma pessoa que fora do casamento. E aí essa pessoa me disse, tudo que a gente não precisa mais para tentar ajudar a gente assim é de mais lei. E eu fiquei pensando nisso. Quantidade enorme de leis que a gente carrega para dentro das nossas relações. Não só as leis que a nossa consciência religiosa nos empresta, mas as leis legais do país, como também as leis que são os códigos de relacionamento que a gente legaliza nos vínculos um com o outro. E a lei, de acordo com Paulo, tem esse poder de exacerbar a nossa consciência de fraqueza, ou seja, ela estabelece uma referência. Frequentemente a gente se descobre aquém da referência. Quando se descobre aquém da referência, a gente descobre a nossa própria fraqueza. Mas a lei que exacerba a nossa consciência de fraqueza faz simultaneamente um elevado pedido de um comportamento que seja a pré-determinação dela para a vida da gente. E a gente descobre que é fraco, não consegue atender a demanda do pedido, e aí cai desgraçadamente culpado, esmagado, achatado. E das duas, uma coisa acontece. O indivíduo se entrega à fraqueza, ou então ele vive num desespero comportamentalista que não tem jamais fim, e frequentemente ele quebra aquilo que ele entende que é a proposta para a vida dele, ele se culpa até o dia em que ele se cansa de ficar culpado e ele fica cínico. Outra fonte secundária das nossas dores individuais e familiares também é a religião. Porque a religião emprestou, por exemplo, pensando no casamento, uma ideia de perfeição no presente àquilo que a Bíblia sempre tratou, ao contrário, com extremo realismo. Eu cansei de fazer casamentos. Os casamentos que me ensinaram a fazer eram aquelas celebrações paralelas da perfeição do vínculo humano. Aí o pessoal ia embora, aí o problema já começava na lua de mel. Se os dois eram virgens, não sabiam exatamente como fazer. Se não eram, já tinham feito demais, não sabiam agora como fazer diferentes. E daí para frente, uma sucessão de complexidades. Aí voltavam para conversar comigo no aconselhamento pastoral e eu ficava comparando aquela cerimônia
de celebração, uma cerimônia ontológica de celebração da perfeição dos vínculos, e comparando isso com o dia a dia das pessoas. Eu tomei uma decisão alguns anos atrás, que eu só faço casamento pé no chão, para chegar e ser o mais realista possível com respeito à vida e às coisas que as pessoas vão ter que viver no dia a dia. Mas a religião e Hollywood, os dois juntos, desenvolveram essa coisa que empresta perfeição total no presente a um vínculo que a Bíblia, ao contrário, trata com imenso realismo desde a terceira página do terceiro capítulo do livro de Gênesis. Adão só tem dois filhos e um mata o outro. Aí chega um pouco mais na frente, Noé, coitado, tem lá filhos e filhas, mas ele é visitado numa bebedeira noturna por um filho que gargalha da nudez dele. Aí mais um problemão, vai andando para frente, gera dor. Se os patriarcas ali, começar de Abraão, muita dor na relação daqueles homens e mulheres. Isaac, Jacó, coitado de Jacó. O próprio encontro dele com Deus significou uma mancada para sempre, né? Se encontra com Deus e manca, daí para frente. E a gente lê a quantidade de desencontro ali entre filhos, filhas. Ou quando a gente chega aos reis de Israel, aí é com a sucessão, mesmo o mais simbolicamente maravilhoso de todos, que é Davi. Quanta agonia na alma daquele homem, nos vínculos mais diversos. Então a Bíblia não trata a relação familiar emprestando a ela um sentido de perfeição. Ela aborda com extremo realismo. O problema é que a religião desenvolveu esse romanticismo perfeccionista em relação à condição dos que amam e por isso se ajuntam no casamento, que é totalmente divorciada e estranha à experiência cotidiana da gente. E aí a gente se frustra absurdamente. Cada marido olha para a mulher e aí acha que casou com a mulher errada. E cada mulher olha para o marido e diz: me enganaram. Agora, me diga se é ou não é assim dentro do vínculo religioso, dentro da igreja. Eu vejo essa coisa assim: o que você está fazendo? Estou esperando a minha varoa. Isso é a mesma expressão que Adão usa antes da queda para a mulher, né? E ela o varão. Depois da queda tinha que chamar os dois de vara. Só isso. As nossas projeções são todas aí, num universo perfeito, ideal. Gente totalmente descomplexificada. Que essa pessoa não existe aqui debaixo do sol. Então a fonte básica é essa rachadura essencial. As fontes secundárias mais importantes, eu diria, são a lei e a religião, que estão aí, que exacerbam algumas dessas nossas fraquezas ou nos iludem com expectativas que não são realizáveis aqui no horizonte imediato na Terra. E ainda, dentro dessas fontes secundárias, além da lei e da religião, eu queria pensar numa outra que, nesses dias, tem uma força enorme quanto a gerar angústias que residem dentro de nós, na experiência do dia a dia de cada um de nós que aqui estamos, que é o fato de que eu vivo na sociedade moderna. Olha, se Adão, logo depois de ter saído do Éden,
já teve um problema de 50% com na sua família, dois filhos, um matou o outro. E aí ele fica, como é que ele fica? Um morre e o outro se exila. Se você olha para os contextos da Bíblia, que são extremamente menos complexos do que aquilo que caracteriza a sociedade humana hoje, você já vê tanta dificuldade, imagina vivendo hoje. Eu ouso dizer que Sodoma e Gomorra era uma brincadeira perto dos centros das principais cidades do mundo. O que está acontecendo hoje nesse planeta? Eu ia dizer, nem Deus acredita, acredita sim. E vai julgar o planeta por isso. Mas não é brincadeira. E as mudanças que se deram na nossa sociedade são extremamente profundas, porque a sociedade moderna se diferencia das sociedades anteriores em muitas coisas. Primeiro, porque hoje as macro mudanças acontecem em saltos. Antigamente as mudanças eram muito lentas, eram séculos de alterações. Hoje, uma mudança extremamente maior do que a que se deu antes acontece em um ano, 5 anos, no máximo uma década, virou tudo ao contrário. E a gente não sabe nem como processar essas informações. Segundo, porque a sociedade moderna alterou radicalmente as estruturas das coisas sem alterar as expectativas da gente em relação a elas. Isso é terrível. Porque houve uma alteração estrutural, mas não houve alteração de desejo, de expectativa. Então, a gente não tem mais a mesma coisa como ela sempre foi, mas a gente conserva o mesmo sonho em relação a conseguir aquilo que essa coisa, do jeito que é, não nos dará jamais. Senão vocês vejam algumas dessas coisas. Primeiro, nós passamos o dia inteiro longe uns dos outros, na família, mas nós queremos continuar a ter intimidade com a família como nós sempre sonhamos em ter. Só que o vovô trabalhava no fundo do quintal. E a minha avó ficava ali, jogando milho para as galinhas. Toda vez que dava vontade de tomar um cafezinho, ou se ela passasse uma borra de café num corredor, ele sentia o cheiro lá do campo. Lá vinha ele. Zezé, que cafezinho bom, Zezé. E ela, alimentando as galinhas, o dia inteiro juntos. Os filhos trabalhavam em volta. As grandes distâncias na cidade, você fazia a pé. À noite, a programação nobre era ouvir papo uns dos outros. Isso não foi há muito tempo atrás, não. Eu ainda me lembro, lá em Manaus, eu sou um bruto, né? Lá em Manaus, quando eu era garoto, como a gente não tinha televisão, faltava muita luz. Uma casa, quando era um pouco mais rica, tinha um motor de luz, então a gente ligava o gerador. O resto era papo do papai, papo da minha avó. Aquelas histórias, santas lorotas, não é? Era um entretenimento noturno. Por que que eu sou profundamente marcado pelas coisas da minha infância? Talvez porque tenha sido o tempo na minha vida onde eu fui mais exposto àqueles que conviveram comigo. Eu observo essa diferenciação até nos meus filhos. Os mais velhos me ouviram contar muito mais história do que os mais novos. Porque sem querer eu mudei. Então vejam bem, eu e você vivemos numa sociedade que mudou a estrutura das coisas. A gente sai de casa afobado de manhã cedo, volta, quem volta cedo volta às 7, 8 da noite, quem não volta, volta 10, 11 às vezes, sai de novo cedo. Mudou-se completamente a estrutura do dia a dia da gente, mas nós continuamos a querer ter a mesma intimidade.
É impossível. Com essa estrutura que está aí, eu não posso manter a expectativa de ter a mesma intimidade de jeito nenhum. A menos que eu encontre um outro caminho que não está sendo oferecido pelo sistema que está em volta de nós. Isso aí não é palavra que eu digo para os de fora, não. Eu e você que vivemos neste planeta, sendo crentes ou não, estamos debaixo da mesma situação e da mesma estrutura. Querem ver uma outra mudança estrutural que não se fez acompanhar de uma outra mudança de expectativa? Ao contrário, a gente mantém as mesmas expectativas. Nós aceitamos toda sorte de exposição pública dos nossos desejos mais secretos. E ainda assim queremos ser sadios por dentro. Eu fico vendo, por exemplo, a quantidade de coisas absolutamente íntimas que hoje a gente vê na tela, né? Aquelas relações sexuais completamente explícitas revelam fantasias que antes a pessoa dizia: fica quieta aí dentro que eu não vou levantar. Hoje em dia ela está no vídeo. E a gente, às vezes, até vê isso. E depois a gente não quer que os fantasmas de dentro se levantem dentro de nós com a vontade enorme de realizar aquilo que você viu. Ora, nós criamos uma sociedade que mostra isso, que expõe isso, mas a gente mantém a expectativa de que os fantasmas não se levantem dentro de nós, mesmo quando eles se veem já projetados numa imagem bem na frente da gente. Nós fazemos viagens geográficas e psicológicas todos os dias, e ainda assim pretendemos continuar a ter o nosso sentido de pertencimento familiar intacto. Quem aqui trabalha a apenas 2 quilômetros de casa? 2 quilômetros de casa. Quem mora aqui em cidade com menos de 500 mil habitantes? Certo. Dos que trabalham só a 2 quilômetros de casa, quantos desses moram em cidades com menos de 500 mil habitantes? A maioria. Quem mora aqui em cidade com mais de 2 milhões de habitantes? Quantos de vocês trabalham a 2 quilômetros de casa? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Você vê como que na cidade grande as distâncias vão aumentando. Quem aqui viaja 1 hora e meia, 2 horas todo dia para chegar no lugar de trabalho? Quem viaja 40 minutos? Quem viaja mais de 20 quilômetros? Quem é que mora em São Paulo? E no Rio de Janeiro? Certo. Eu às vezes fico vendo pessoas que trabalham lá na Vindi, que saem de casa às 5:30 da manhã, 6 horas da manhã, para poder chegarem às 9 horas no trabalho. O meu garoto mais velho teve que mudar durante um período para o Rio de Janeiro, porque ele tentou ir para a faculdade e voltar todos os dias para casa, mas depois do primeiro mês ele não aguentava mais. Ele disse: eu estou passando 6 horas do dia dentro do ônibus, não dá. Então você veja que nós fazemos, pelo próprio fato de vivermos como vivemos, viagens geográficas e também viagens psicológicas muito grandes todos os dias. Sabe uma coisa que me impressiona? É às vezes visitar a casa de uma pessoa que eu conheço o ambiente de trabalho. E às vezes perceber que o ambiente de trabalho dele é extremamente sofisticado e a casa onde ele mora é muito simples. E também perceber as diferenças de relacionamento. Como às vezes em casa ele tem relacionamentos muito primários, quase, e no trabalho ele assume posturas e relacionamentos extremamente sofisticados. E eu fico imaginando essa viagem, como essa viagem, não só geográfica,
mas a viagem psicológica. Você sai do terceiro mundo para o primeiro mundo todo dia, vai e volta. Como é que fica isso? Isso é um viajão imenso. Transita, mora no terceiro mundo e trabalha no primeiro. Como é que é isso? Se a mulher dele fica em casa, não trabalha fora, ele dá um beijo nela, está acebolada. Aí ele chega lá no trabalho, as amigas são todas com Sun, Moon and Stars, cheirando uma maravilha. Isso é uma viagem psicológica tremenda. Ele reprocessa. Muito mais difícil é o caminho de volta para a cebola. Muito mais complicado. Viagem para o primeiro mundo é uma bênção, né? O duro é voltar para o terceiro. Quer ver uma outra coisa que foi profundamente mudada, mas as expectativas não foram? É que nós passamos tempo de muito maior qualidade e intensidade com os nossos companheiros ou companheiras de trabalho. E às vezes achamos estranho quando nós nos surpreendemos mais ligados a esses companheiros do que ao nosso cônjuge ou do que ao nosso familiar. Isso é uma outra coisa seríssima que eu vejo acontecendo todo dia. A maioria de nós passa mais tempo com os companheiros de trabalho do que com a companheira. Ou com os filhos. Com raras exceções, só se você mora na roça. E tem a sua confecção na garagem da casa. Caso contrário, meu querido, minha querida, você passa tempo de muito maior intensidade e qualidade com os de fora. Olha, você toma um banho de manhã cedo. Tá, se ajeita, se perfuma, se desodoriza, eu espero que você faça isso. Se veste. E você vai assim, novinho, encontrar quem? Sua esposa? Seu marido? Você passa o dia inteiro ali, planejando, vamos ver se a gente vende, se a gente faz. Aí conseguiram vender um terreno, opa, toca aqui, tal. Isso merece um happy hour, no fim do dia. E aí vai até o happy hour, que essa hora feliz, não é uma coisa que a gente faz com a esposa. Quem aqui leva a mulher para o happy hour? Vai com os colegas, com as colegas de trabalho, para a hora da felicidade. Depois do happy hour, você vai para o unhappy hour at home. Aí chega o bagaço, depois da happy hour, fica ele ali cansado. Mesmo que ele não tenha tomado nada, mas encheu-se de Guaraná, aí vem ali para a esposa. E aí, meu amor, como é que foi? Ah, tô tudo bem. Aí ele toma um banho agora para outra coisa. De manhã ele tomou um banho para ir. Agora ele toma um banho para... E o papo que rola aqui dentro de casa é diferente do papo de lá. O papo de lá a gente conseguiu, a gente vai fazer, a gente, e a gente, e a gente. E aqui é, a gente está devendo, a gente não tem, a gente atrasou. Não é? Hã? Pois é. Hã? Conheço a tua vida? Não sou profeta. Eu conheço a minha vida. E conheço a vida de todo mundo aqui, porque não tem ninguém aqui vivendo no século XX que em maior ou menor dose não experimente isso. Não são os homens. E nem são suas mulheres, somos nós, os humanos. Aí eu vejo toda hora um bocado de gente experimentando um relacionamento cada vez mais rarefeito com o cônjuge ou com a família. A mulher vai ficando uma estranha para você, o marido vai ficando um ser distante, seus filhos também. E a gente desenvolve aquilo que eu chamaria de casamentos psicológicos ou de
poligamia psicológica. Quando você vai, acaba se casando com um bocado de gente, que do ponto de vista psicológico, tem um papel muito mais importante na sua vida do que o seu cônjuge, seja ele quem for. Traz uma sensação de continuidade, de realização para você, forte. Complicado. Quer ver outra coisa que mudou? Nós nos tornamos uma sociedade que privilegia o tempo, o momento, o desejo, a afirmação pessoal sobre tudo e sobre todos, e nos chocamos com o fácil fim dos nossos vínculos. Vínculo é uma ligação que depende de consistência, de continuidade. Não é um toque, é uma conexão, é um link. Isso é vínculo. Pressupõe durabilidade. Mas nós somos induzidos todos os dias ao contrário, porque a sociedade inteira está montada em cima do privilegiar o momento. É uma sociedade existencialista, aonde o desejo, a afirmação pessoal, tomaram um lugar dos nossos compromissos continuados. É por isso que nós nos descomprometemos cada vez com mais facilidade do que nós nos comprometemos. Comprometer é prometer junto. Você promete? Eu também. Está ficando mais difícil se comprometer, muito mais do que se descomprometer. E eu temo que chegue logo, logo a hora em que estar junto vai ser uma coisa muito mais difícil do que separar. E a cada dia me parece que a gente está caminhando nessa direção, onde os processos de separação estão ficando muito mais fáceis do que os de continuidade. Além disso, a gente vive hoje nessa sociedade antropopsíquica, que é a sociedade do homo psíquicos. Vocês ouviram falar do homo erectus? Hein? Teu sujeito, o sonho dele era ficar em pé. Você, qual é teu sonho? Eu queria ficar em pé. Ficar em pé. Aí ficou em pé. Aí bateu bola e tal. Ganhou a Copa do Mundo. Homo erectus. Homo sapiens. O desejo dele era processar, saber, gnoses. Hoje a gente vê o homo psíquicos, esse ser que quer viajar para dentro. E nós somos a sociedade que na prática descobriu a alma. Na prática. E o que a gente vê hoje não é uma filosofia da alma. A gente vê hoje a percepção dramática da existência da alma, porque as nossas almas hoje doem mais do que os nossos estômagos. E esse homem que está tentando emprestar alma até a máquina se surpreende ante a sua própria depressão. Nós nos tornamos cada vez mais complexos, confusos e depressivos. Bom, nós já vimos quais são essas forças que estão em operação: a fonte básica, as fontes secundárias, a lei, a religião, a sociedade moderna, e eu quero ainda acrescentar mais uma fonte nesse processo todo de dor e de angústia na experiência individual e familiar de cada um de nós, que são as forças de Abaddon e Apollyon. Já ouviu falar nisso? Nunca ouviu falar nas forças de Abaddon e Apollyon? São dois políticos gregos, um judeu e um grego. Já ouviram falar neles? Abaddon é o hebraico. O Apollyon é o grego. Já ouviram falar nessas figuras? Hein? Quem já ouviu falar aqui? Quem não ouviu falar? Tá. Então abre Apocalipse 9.
que você vai encontrar aqui o Abaddon e o Apolion. Apocalipse 9, a quinta trombeta. E o que é que essa quinta trombeta fala? Fala de um tempo na história humana quando o tampão do abismo ia ser tirado e as pessoas iriam ser profundamente atingidas por forças espirituais que gerariam um profundo e ardente desejo de morte. Um espírito latejantemente suicida no coração das pessoas. Eu acho que esses espíritos sempre estiveram presentes no mundo, mas a cada dia mais eu percebo que a tampa do abismo está sendo removida e eles viajam com uma força enorme sobre nós todos. E aí tem muita dor nisso tudo. Vocês estão vendo que até aqui eu não falei de dor familiar como sendo uma coisa que reside apenas dentro daquilo que a gente chama família. O que eu estou dizendo a você é que na experiência familiar a gente descarrega muito mais a carga que a gente traz de todos os outros lugares. Por isso não adianta a gente pontualmente pensar na família como um negócio que a gente põe o dedo em cima. Não é isso. Ela é só a síntese de tudo que a gente é, de tudo que a gente faz, de tudo que a gente carrega. No mundo visível e no mundo invisível. Então veja aí em Apocalipse 9, de 1 a 12, a descrição desses seres. Primeiro, se fala do verso 7 em diante, que eles trazem consigo o pânico da guerra. Eles são como cavalos preparados para a guerra. Depois, eles carregam consigo uma obsessão do poder. Eles inoculam na gente essa obsessão pelo poder. São coroas parecendo de ouro, mas é um poder falso, não é verdadeiro. Ainda, eles trazem consigo a ilusão do humano. Os rostos deles são como de homem, não são de homem, são como. É uma coisa ilusória, parece que é humano, mas não é, lá no fundo não é, é demoníaco. Carregam ainda consigo a ilusão do prazer. Eles têm cabelos como cabelos de mulheres. Não é de mulher, é apenas a fantasia. E ainda, trazem consigo o impulso da violência animal. Eles têm dentes como dentes de leão, tem essa ferocidade, esse instinto animal acrescido dentro deles. E mais, vem e trazem um complexo de perseguição, couraças de ferro, todo mundo armado contra todo mundo. E ainda, eles são os promotores de uma fábrica de ruídos, são barulhos como de carros. E eles inoculam na gente o veneno do escorpião, as caudas são como de escorpião, isso tudo gera, versos 4, 5 e 6, um ardente desejo de morrer. Agora olha aqui para mim, por favor, todos vocês. Quem mora num lugar de guerra vive o pânico da guerra de modo literal. Mas aqui entre nós, isso toma outras formas. O pânico da guerra aqui tem a ver com o medo de sair à noite, a violência, assalto, estupro. Agora não me diga que isso não traz tensão para dentro da sua casa. Traz ou não traz? A obsessão do poder afeta ou não afeta a família? Quando seu marido está ali, que ele quer porque ele quer chegar e sentar naquela cadeirona de chefe a qualquer custo, aí isso não afeta a tua casa? Você já o desumaniza no processo. Ele começa a relativizar qualquer coisa para chegar lá. Ainda que ele tenha que dormir com alguns no meio do caminho. Sua ilusão do humano não está presente, não afeta a gente. Eu vejo toda hora um bocado de gente em nome do humano fazendo barbaridades em casa. A ilusão do prazer, da sensualidade. Se eu vou tocar essa baixinha gordinha por aquela gata esguia.
os impulsos da violência animal não se manifestam na família, às vezes literalmente eu encontro mulheres que levaram dentada. Apanharam a beça. Filhos brutalizados, porque são filhos de leões e leoas, de bichos. Complexo de perseguição. Todo mundo se defendendo de todo mundo. Poluição imensa, eu não estou falando daquela sonora, eu estou falando da espiritual. Esses ruídos enormes que disturbam nossa consciência, nossa paz. E esse veneno do escorpião que dói, às vezes a gente não sabe nem de onde é que veio. Esse é o mundo, a sociedade na qual eu e você estamos vivos. E a pergunta talvez seja: quais são as maiores consequências disso na experiência familiar? Primeiro, a nossa esquizofrenia básica nos faz tendentes à vida dupla. Se a gente não tomar cuidado, eu e você temos uma vocação para uma segunda vida. Segundo, essa lei gera um comportamentalismo culposo. E o comportamentalismo culposo ou nos transforma em hipócritas e cínicos, ou em seres fracos, rendidos à nossa própria fraqueza. A religião gera essa ilusão de felicidade que não mantém relação de proporção com a vida real. E aí a gente se frustra, se arrebenta, ou acha que Deus nos enganou, alguém nos enganou, ou a gente não presta e não consegue atingir jamais essas demandas. E a sociedade moderna está aí, nos torna distantes dos descasa, nos libera para a exposição pública dos nossos desejos escondidos. E eu às vezes fico vendo na locadora onde eu pego vídeo um espetáculo engraçado e triste, né? Nos Estados Unidos, as locadoras têm aquela sessão para acima de 18 anos, que o sujeito entra numa sala sozinho, pega o vídeo dele, ele não se expõe. Mas aqui no Brasil não, vocês já viram? O pornográfico está assim, do lado dos cartoons e desenhos animados. Né? Walt Disney e tal, e ali do lado aquela pornografia da pesada. Mas sabe o que é chocante? Você vê às vezes aquele marmanjão barrigudo, 50 anos de idade, se ele entra ali assim, vai direto no pornográfico. Isso foi descarado. Tem um monte de gente que pega só, ele pega. Ele vai lá, entra na fila para pagar, põe aquele monte de pornográfico assim, paga tranquilo, vai embora. Em outras palavras, aquele sujeito está dizendo para todo mundo: olha, eu sou esse tarado mesmo, está aqui, ó. Eu não estou falando de filme pesado, eu estou falando de pornográfico, que o pessoal de Sodoma e Gomorra ficaria vomitando em cima de nojo. Isso também nos torna capacitados, a situação da vida moderna nos torna capacitados a dizer adeus tantas vezes quantas sejam necessárias, porque todo dia a gente viaja para muito longe e todo dia a gente vem de muito longe. Por isso a gente se habitua a dizer adeus, até que chega o dia de dizer adeus para sempre, a gente diz mesmo. E mais, isso gera como consequência o fato de que a vida do jeito que ela está nos induz a essa poligamia emocional, psicológica, onde o papel do cônjuge diminui e nos seduz pela via do prazer do momento e nos impõe a alma como sendo algo mais sensível que o nosso estômago. E eu acho que a alma é absolutamente importante. Eu só acho é que quando a gente exacerba o papel do sentir, o sentir que tem que ser uma coisa maravilhosa, que trabalha a nosso favor, trabalha contra a gente. É por isso que tem seres humanos que precisam ser sensibilizados, outros precisam ser um pouco dessensibilizados. E essas forças de Abaddon e Apollyon nos fazem viver num mundo de medos e fobias, de insaciabilidade da busca de poder, de ilusão de aparências, de impulsos primitivos, de muitos ruídos e de imensa capacidade de ferir e ser ferido.
e com um latejamento autodestrutivo básico dentro da gente, que nos induz por caminhos de morte, sem que a gente perceba que por ele está andando. Agora olha aqui para mim. Talvez você tenha dito: puxa, pastor, você veio hoje aqui com vontade de botar a gente para baixo, né? Será que é? Eu só vim aqui tentando mostrar uma coisa. Não dá mais para a gente cair naqueles simplismos totais com relação àquilo que a gente está enfrentando. O problema não é o hálito do teu marido, nem a barriguinha da tua mulher, nem a flacidez da perna dela. O problema não é o fato de que a conta de luz atrasou. A gente está lidando com algo muito mais profundo. Nós estamos lidando com um sistema todo que trabalha para nos esfacelar. Se a gente não tomar consciência de que luta é essa, que mundo é esse, que forças são essas, que fenômenos são esses, a gente vai continuar tentando curar leucemia com esparadrapo. Eu, pessoalmente, estou cansado desses livros de família, desses congressos de família, que vem para você e te dá essa receitinha bonitinha de como sentar, de como pegar o biscoitinho que caiu embaixo do sofá, de como dobrar a cama, de como fazer arrumar a fronha, de como jogar bom ar na sala. O problema é muito outro, é muito mais sério. Se a situação fosse essa, o príncipe Charles e a Lady Di estavam vivendo muito bem até hoje. O que não faltava ali era tudo para dar certo. Tem um bicho mais valente embaixo disso tudo. Se a gente não abre os olhos, não exerce discernimento para saber cidadão de que tempo e de que época eu sou, quais são os meus mais fortes adversários, eu não tenho a menor chance nem de tratar de mim mesmo e nem recurso para tentar ter chance de vencer a luta que vai se agravar muito mais nos próximos anos. Gente, isso é só o começo. Isso é o princípio das dores. Eu e você precisamos pedir graça de Deus para que a gente faça discernimento desse tempo, de nós mesmos e do nosso mundo, a gente chame tudo isso, a verdade para a luz, para que a gente tenha possibilidade de botar o pé num terreno sólido, de promessas que a palavra de Deus faz, não de ilusões que a religião propõe. Que a gente tenha consciência de quem a gente é, sem medo de quem nós somos, e confiantes na graça de Deus que pode tratar de nós. Sabendo que o mundo que a gente está é esse aí. E Jesus disse: eu não peço que tu os tires do mundo, mas sim que tu os livres do mal. Mas para eu ser livre do mal, eu preciso conhecer o mundo. E para eu conhecer o mundo, eu preciso fazer isso com discernimento espiritual de onde é que está o mal que habita esse mundo. Para que eu simplesmente não faça um exercício de evasão geográfica do mundo sem fazer nenhum exercício de discernimento, de conteúdo, de filosofia daquilo que de fato o mundo é. Para eu poder ter chance. Olha aqui para mim. Eu não tenho mais tempo para prosseguir hoje. Por isso eu vou deixar com essa sensação de down. Esse aqui é o verdadeiro síndrome de down. Mas eu queria que você saísse daqui hoje e você pensasse em tudo isso que você ouviu. Às vezes, para salvar uma relação, a gente tem que tomar algumas medidas muito fortes, muito radicais.
enquanto dá tempo. Não deixe o bicho crescer. Paulada nele, enquanto é tempo, em nome de Jesus. Vamos ficar em pé? A gente tem que ter coragem de pensar nas coisas de frente, para que a gente tenha a chance de conhecer a verdade, e a verdade nos liberte, em nome de Jesus. Então, não acho que você fez hoje aqui um exercício desnecessário de reflexão sobre o mundo onde a gente vive. E se você levar isso a sério, você vai sair daqui com vontade de tomar algumas decisões que vão poder ajudar você na prática a não ser engolido por isso tudo que está aí. Também não adianta dizer, eu sou de Deus e eu estou na igreja, nada disso me acontecerá. Está acontecendo todo dia com gente muito boa. Abrir o olho. Tratar das nossas culpas e complexidades e abrir o peito para a graça. É o que você precisamos fazer.